Isto é as coisas que se usava aqui na terra. Sejam muito bem-vindos. Estamos de volta para conhecer mais um presépio em Santa Luzia de Angra do Heroísmo, desta vez da Senhora Maria de Lourdes Coelho. Um presépio com um valor bastante sentimental. Afinal de contas, este presépio vem já da sua madrinha e de há bastantes anos já. Sim, a primeira casa que ela fez foi em 1932. E foi fazendo todas as peças ao longo da sua vida. Esta casa é a réplica desta. E são todas mais velhas do que eu, claro. Algumas foram feitas no meio tempo, umas pequeninas que estão ali em cima. E esta aqui foi feita um ano que nós fomos montar no Centro Cultural de Angra. E ela fez esta casa nessa altura. De resto, aquilo é a matriz da praia. E as outras então foram feitas assim por ideias dela. E daí, quando chega a esta altura, pois eu gosto sempre de montar, porque é uma relíquia. E a senhora tem assim a memória mesmo de quando era mais nova criança, de ver a sua madrinha fazer algumas sempre, coisas? Sempre, sempre, sempre. E de ver fazer algumas coisas, já não muitas, mas algumas, alguma vaquinha dali. E as outras peças, pois sim, mas houve algumas do meio tempo. E outras já são mais antigas. Temos aqui então peças feitas por ela em barro e depois temos estas estruturas que talvez é madeira. Os bonequinhos são todos feitos em barro. As casas, umas são em madeira, outras em papelão. E, por exemplo, a gruta, as imagenzinhas da gruta são do meio tempo, porque ela achava que não tinha devoção se é que fizesse aquelas peças. O Menino Jesus era da avó dela. Mas uma vez um senhor que era frade na casa de saúde aconselhou-a para ela fazer as peças, para ser tudo feito para a mão dela. Daí que ela fez São José, Nossa Senhora, a vaca e o burrinho. E pois eu sempre vi isto. Isto é as coisas que se usava aqui na terra, por exemplo, aquela eira, eu já não conhecia as eiras, mas não a debulhar o trigo. Já apanhei, foi as máquinas a debulhar o trigo. A parte da matança, os serões de fiar que se usavam antigamente, e ela foi fazendo essas coisas do seu tempo. E a senhora, desde que se lembra, sempre fez presépio? Sempre. Também aqui como uma homenagem. Sim, sim. Todos os anos se fazia. Aqui também, se tivesse que escolher uma peça favorita, qual seria? Qual é a peça que mais gosta aqui neste presépio? Pois é, gosto de todas. De todas. A que mais adoro, pois é este cãozinho. Porque este é um cãozinho, quando eu vim viver para aqui, ele já vivia aqui e vim com 3 anos e ele tinha 3 anos. Daí que ele tinha muitos ciúmes de mim, porque antes de vir ele era o bebê. E depois de vir, mas ela fez a réplica, que era exatamente isto. Aqui, este presépio, a senhora dizia-me há pouco, quando falávamos antes da nossa entrevista, que fez um bocadinho mais cedo este ano. Normalmente, quando entra o mês de dezembro, já começa a pensar no presépio e a fazer aos poucos sim, e poucos. Sim, a minha madrinha, no mês de novembro, começava a pensar em restaurar alguns bonequinhos, alguma coisa. Eu, como não restauro nada, que não sei, mas começo assim com uns pensamentos, porque isto é feito por etapas. Primeiro tenho que desarrumar a sala e dar um bocadinho de trabalho. E eu já tenho 70, já não posso fazer tudo de repente. Tenho que ir fazendo aos pouquinhos.
E depois, quando vai fazendo, normalmente é sempre aqui nesta estrutura, quase numa espécie de degrau. Pois é, porque não me posso mudar para outro lado. Não me dá jeito noutro lado e tem que ser sempre aqui. Mas tento sempre mudar qualquer coisa. O ano passado era mais largozinho. Quando é maior, as coisas ficam mais espaçosas. Mas como não tenho lugar, vai ficando assim. E aqui é uma constante presença, é muito importante sempre ter o verde e as ervas no presépio, dá outro cheiro. Sim, tem. Por acaso a gente foi buscar estes musguinhos ali às veredas, os cedros, e tenho um cedro aqui no quintal, e pus então a ervilha castanho e o triguinho, mas já há anos que não me acerta muito bem. E então lá vou fazendo. Aqui, por exemplo, o trigo já é tradicional mesmo de antigamente. Sim, sempre dava sempre o trigo ao Menino Jesus. Lembra-se sempre dessas memórias? Sim. E havia muito também a história das laranjinhas também. Sempre foi o costume. E a ervilhaca então é há menos anos. Mas ela contava-me que fazia-se criada num armário às escuras para ficar branca. Depois, quando vem para a claridade, começa a ficar verde outra vez. Mas quando nasce à sombra, nasce branca. Qual é as memórias que a senhora tem assim mesmo de Natal, para além do presépio? Como é que era vivido o Natal no seu tempo de criança? O Natal no meu tempo de criança era... Era diferente dos dias? Era completamente diferente. Era a missa de Goal e... E o presépio nascia era nesse dia, o Menino Jesus nascia era nesse dia. Era o São Nicolau, no meu tempo. Depois passou a ser o Pai Natal por causa das prendas. Mas as coisas vão evoluindo e a gente tem que as aceitar. E a senhora espera sempre preparar noite de Natal para pôr o menino nas palhinhas, aqui no presépio? Já é habitual. Eu armo o presépio, mas o menino só vem para ali na noite de Natal. E no dia de Reis é que o presépio é desmontado? Não, eu costumo sempre estar... Quer dizer, eu ainda mantenho o dia de Reis antigo. Uhum. Agora, o dia de Reis é domingo, na igreja. Mas eu ainda mantenho o dia 6. E daí que os meus Reis ainda estão ali atrás. Eu agora é que os ido pôr um pouquinho mais ainda estão a caminho. Porque ainda faltam uns diazinhos. E a senhora então mantém viva essa tradição e gosta de abrir a porta da sua casa para as outras pessoas também verem esse trabalho? Eu abro, sempre abrimos, em tempo, em vida da minha madrinha, vinha muita família, porque ela tinha muita família, que ela era natural de Porto Judeu. Mas acontece que até a família dela, já a maior parte já não existe, mais novas de que ela, mas já faleceram. Mas sempre foi costume abrir a quem chega à porta. Nunca teve ao público, a não ser quando esteve no Centro Cultural. Mas sempre foi costume abrirmos a quem chama. Eu agradeço muito abrir aqui a porta da sua casa para vermos este presépio. Não, um prazer foi meu e que Nosso Senhor permita que o ano novo venha um pouco melhor do que este realmente é para esquecer. Mas temos que aceitar, não temos outra coisa a fazer. E para o ano continua a fazer o seu presépio? Pois se for viva, faço conta disso. E também tenta transmitir isto aos mais novos, gosta de dar a conhecer? Por acaso, teve anos que vinha as crianças da escola, mas depois isso também havia problemas, tinham que tirar uma licença, qualquer coisa. Então passou... a ser as catequeses que costumam vir aqui do bairro do Lamarim. Então, quando abre outra vez a catequese, a seguir ao Dia de Reis, eles costumam vir. Este ano não sei, mas é costume. E às vezes os mais velhinhos dizem: olha, tenho isto, porque recordam-se dos outros anos. Já apreciam. Muito bem, muito obrigada então. Também assim as pessoas passam a conhecer o seu presépio, acho que vale a pena. Muito obrigada por colaborar connosco. O ano novo é que me digo para familiares e amigos, que seja feliz para toda a gente e que com mais saúde e paz, porque a saúde é muito importante. Com certeza.
certeza. E é assim que os desejos também da Senhora Maria de Lourdes, que nos abriu a porta para conhecer este presépio diferente do habitual, com outra estrutura, com umas peças bastante características e também únicas feitas pela sua madrinha. Terminamos mais um programa. Até amanhã.